Toda vez é isso. Cadê aquela desgraçada? Oi, menina mulher, tudo bem? Que saudade. Também. A gente tá um eco horrível. Tá dando eco. É muito grande aqui. Sol. Tá dando eco, velho. Vai ficar o eco. Ficar o eco muito forte. Muito. O último vídeo que eu postei foi, porra, só esse comentário. Que eu tava gravando do além. Era uma merda. Então tá bom. Quer continuar? A gente deixa você só, você me xoxando. A gente ia gravar em outro lugar, mas tinha muito eco. Aí a gente percebeu que parecia que tava no plano espiritual. Viemos pra cá, dentro do hotel. Tatapá. Temos obras, caras. Sabe qual é o artista? Salvador Dalí. Mona Lisa também. Uma grande pintora. O nosso primeiro vídeo fez muito sucesso, que foi o Porquê Blogueiras Sofrem. Foi a primeira vez, né, que você teve 100 mil visualizações num vídeo, né? Ai, parabéns, Vini. Eu falei pra você aproveitar essa visibilidade, né, que eu tenho. Familiaridades também. Tudo bom. E assim, eu sabia que ia ser um sucesso. Não, tu não sabe o que te espera, sua vagabunda. Eu sou uma pessoa muito da paz e a gente vai tentar um assunto mais leve, né, no começo, que é... Você acha que blogueira é um termo pejorativo? Blogueirinha? Olha, pra começar eu não sei nem que é pejorativo. E pra terminar, cala a boca, vai tomar no cu. Tá, você não acha que blogueirinha é um termo pejorativo? Você acha que POC é um termo pejorativo? Não. Não? Não, acho que POC não é ofensivo. Eu acho que POP é um jeitinho diferente, sabe, de se falar. É, depende muito do jeito que se fala. Agora, blogueirinha não. Blogueirinha é... Dependendo da forma que você diz pra pessoa, pode deixar ela muito chateada. Agora, POC. POC, POC? Não. Sabe, POC-POC é mais um elogio. Murro na POC, por exemplo, você não acha ofensivo? Murro não na acho. POC. Eu acho que tudo que envolve blogueira, uma profissão, né, que é uma profissão, não sei no Brasil, mas é uma profissão, então tem que ter um pouco de respeito, sabe? Vamos aproveitar o embalo? Vocês que são blogueiras, né, que você falou que é uma profissão. Uhum. É uma profissão, vocês Sim. ganham coisas, vocês vendem coisas. Essa parte a gente não diz, não. A gente guarda pra usar depois. Tá, tudo bem. Você não acha que vocês passam uma imagem muito falsificada e mentirosa da vida, assim, pras pessoas? Como vocês se sentem sabendo que vocês são grandes exemplos... Ai, obrigada. Sim. De como destruir a imagem do adolescente. Ah, pra falar a verdade, o adolescente tá fazendo o que essa hora? Tá se masturbando. Tá vendo um vídeo, tá vendo um vídeo de youtuber, que eu não quero citar, mas tá vendo um vídeo de youtuber se masturbando. Não, mas fala, fala. Não vou falar. Você já viu vídeo de youtuber? Você tá gravando pro YouTube. Ah, mentira! Ai, gente! Ai, que droga, tu não falou nada! Muda! Mas então, como você se sente sendo a responsável por destruir uma geração de adolescentes criando uma falsa ideologia do que é perfeito? Como se fosse um problema ter problemas. Eu acho que o meu problema pode ser o dele. Se for muito rico, né? Se tiver muitas condições, sabe? E assim, eu não entendi muita coisa do que você falou. Tudo bem. Tá? Três palavras aí, nem tá no dicionário. O meu problema pode não ser o problema desse adolescente. Mas esse adolescente tem outros problemas. Que aí o que que acontece? Ele pega o problema dele, o meu problema forma mais problemas. E é um problema em casa, ele sabe disso. Então são coisas que sinceramente não tem no Brasil. Falando em não tem Brasil, você ganhou essa sandália da Melissa? Isso, gente, eu não sei se vai estar focando. Você acha que a Melissa é igual mulher de bandido? Que você fala mal, bate, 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 ela vai e te ama e te manda coisas. Ai, gente, é porque, assim, eu sou garota Melissa, sempre fui garota capricho, garota toda teen, toda pau. Então, assim, eu também sou a menina Melissa, sabe? Eu combino com esse tipo de sapato, né? Então, lógico que eles vão me mandar esse... Ai, meu irmão, língua, caralho. Tudo bem. Lógico que eles vão me mandar esse tipo de sapato, é lindo. E quanto você calça? 40. 30. Você foi acusada recentemente. É porque eu não quero chegar. Ai, desculpa. Ai, olha, eu juro que eu não quero te deixar chateada nem nada, porque a gente tem um evento pra apresentar daqui a pouco. Sim. Você foi acusada de ser machista. Não sou. Primeiro que eu sou mulher. Como é que uma mulher vai ser machista? Sabe? Dá. Tá na certidão de nascimento. Mulheres são feministas. Homens machistas. Por quê? Homem vem, machista vem do macho. Sabe? E feminista vem da fêmea. Como que você é machista? Isso não existe, gente. Tem muitas blogueiras que estão tentando me difamar. É difamar? É. Estão tentando me difamar, sabe? Falar mal de mim, absurdos, porque eu tô num nível que, sinceramente, não tem no Brasil. E os brasileiros, assim, me abraçam muito.
no pensamento, óbvio, que eu não vou deixar eles me encostarem. Mesmo não tendo no Brasil. Isso. Até pensei em privar as minhas redes sociais. Eu até vou fazer um vídeo sobre privar redes sociais. Mas antes de privar o vídeo, eu fiz um vídeo, entendeu? Que vai depois que tiver privado. Entendi. Ou seja, é muito... a pessoa tem que saber o que tá falando com uma blogueira. Ai, gente, desculpa. Mas você... Bom. Tudo ótimo, mas você não concorda com essa afirmação então, você não é machista. Não, não, não tem como, gente, é o que eu tô te falando. Não tem como. Tá ótimo. Um homem é machista, sim, você é machista. Agora a mulher só pode ser feminista, é assim que são as coisas. Vocês que são blogueiras, vocês mantêm amizade ou é tipo mentira? Sim, não, nós somos super amigas. Você nunca foi utilizada? Nunca fui utilizada. E essa menina? Quem? É que falou mal de você. Não, então, ela é uma parte. Vou te falar uma coisa, se você não vai acreditar. Foi uma brasileira. Foi uma brasileira que falou isso. Eu vou te mandar a real. Eu não tenho paciência pra ver mais blogueira, entendeu? Eu tenho um monte de amiga blogueira, mas aí eu vejo na minha... Você é uma delas. Mas eu vejo, tipo, eu vi sua timeline, são sempre as mesmas fotos, com as mesmas legendas. E quando não tá fazendo a mesma coisa, elas estão fazendo outra coisa do mesmo jeito. E tem uma foto que eu odeio, que vocês têm que parar de postar, que é aquela assim, mostra a menina de costas entregando a mãozinha assim pro namorado e tipo, com uma paisagem assim. É porque você não tem namorado. Quando você tiver um namorado, você vai fazer uma foto assim. Eu tenho. Ai, ele não faz foto com você assim. Não. Nossa, que difícil. Acho que a cada coisa que a gente for comer, a cada momento que a gente for passar, sabe, a cada vivência que a gente tiver, eu tenho que registrar e tenho que mostrar pras meninas. E pros meninos também, tatapão. Que são gays, né? Que é só gay que assiste a blogueira. Só viado. É só viado. Não tem um hétero que assiste blogueira. Eu também, né? Não, não tem um hétero que assiste blogueira. Mas por que que os gays te assistem? Assim, você não é uma pessoa machista, como você disse. Não. Mas o que que faz os gays te assistirem? Inveja. Eles querem ser como eu. Eles gostam de assistir o que não podem ter. São as POC. São as POC. Ah, mas POC, POC, POCzinha. POC. Muna POC. POC. Muna POC. Tão bom, lampadada na POC. Você já comprou seguidores? Não, os meus seguidores são reais, meninas. Eu não gosto. Eu acho que, assim, compra de seguidores é muito sério. Você conhece alguém que já comprou? Conheço, mas eu não quero falar, não quero expor, sabe? É uma blogueira aí que começa com A e termina com Nita. Não quero falar a respeito, tá? Sabe o que eu tava lembrando? Quando a gente tava voltando de carro, a gente tava falando de fetiche. Além de pessoas que têm PlayStation, o que que te deixa excitada? Olha, isso aqui me deixa muito excitada. Não sei se vai estar focando. Tatapão. Joias? E homens maduros, que têm condição financeira. Que tem dinheiro. É. Assim, às vezes de maduro, já tá caindo, né, de maduro no chão. Mas aí quanto mais próximo de cair, melhor. É, um maracujá enrugado, super vegano, sabe? Então, assim, me atrai bastante, sinceramente. Eu fico apaixonada por esse tipo de pessoa. Teve uma vez que eu vi uma pessoa que é muito parecida com você, numa reportagem, que era uma mulher fruta, que mulher com cupuaçu, não sei. Era eu, antes de ser blogueira. Mas você se matou seu ex-marido? Não, para com isso. Eu acho que eu só ajudei ele. Sabe? A partir dessa pra uma melhor. E você ficar numa melhor ainda. Pra uma melhor ainda. Ai, eu gosto! Melhor do mundo! Qual que é a mensagem que você quer passar pras pessoas? Porque o tema do vídeo é... Atriz sua vida! Vai atrás do que você quer, gente! Pelo amor de Deus, eu sou vida por quanto tempo, gente? Porque pode ser muito difícil. Tá bom que nem sofre sim. Mas olha só, gente, nem tudo é o que parece. Por favor, Brasília de Brasil, gente. Vai atrás dos seus sonhos, porque sonhos ainda não tá vendendo. Porque depois que vender, não vai poder comprar, porque não tem dinheiro. Tá, o feijão já tá muito caro. E essa mensagem, assim, que eu tenho pro Brasil? Tatapão. O tema do vídeo é falsidade e essa ideologia de perfeição. Meu Deus. Gata, que perfeição, que hein? Perfeição. Dessa imagem que vocês passam de serem perfeitas e as pessoas que têm problemas, que estão no tédio e que, tipo, não são daquele jeito, você vai fazer com que elas acreditem que aquela é a única opção de sucesso. Não, a gente não pensa que essa é a nossa única opção. É só o nosso jeitinho de mostrar a nossa vida, sabe? Porém, é a melhor opção. É a melhor opção a seguir. É essa. A Era Blog veio com tudo. Não adianta, gente. Depois que eu trouxe isso pro Brasil, é uma coisa que... Ah, foi você a pioneira? Eu fui a pioneira. Tá? Eu era um peão. Uma peoa, assim, que trouxe tudo pão. É, a Era Blog pro Brasil. Quase ninguém fazia. Eu tenho uma prima, Sandrinha Beyblade. Ela é ótima. Vocês precisam se conhecer. Ninguém fazia vídeos antes de eu fazer vídeo pro YouTube. Sabe? Ninguém fazia. A Kefra veio depois de você. Fui! A Kefra voltou com o canal por quê?
porque ela perdeu o posto pra mim de melhor blogueira do YouTube. Então, assim. Agora ela é vegana, né? Agora é vegana. Agora todo mundo é. Quando era difícil se assumir vegano, que era uma situação difícil. Gente, desculpa. Desculpa. Vai dar tudo certo. Sabe? Você tá salvando animais. Sim. E pessoas também. O que você almoçou hoje? Não fui estrogonofe de fato. Cala a boca. Eu comi aspargos e rúculas ao molho shoyu. Tô teu pão. Ai. Ai, foi um Samsung merda. Eu espero que vocês tenham entendido que blogueira não é só, sabe, glamour, não. Dinheiro. Blogueiras têm coração, sabe? A gente tem sentimentos, dependente do filtro. Eu gosto daquele que é o OSLD, que tem no Instagram, é o segundo. Eu gosto muito, gosto também do Valência, eu acho que deixa, assim, meu contorno bem marcado. Entendi. Sabe? Mas dependente de qualquer forma, gente, nós somos um ser humano e a gente também quer respeito. Nossa, que forte. E é com essa linda mensagem que eu vou encerrar o vídeo de hoje. Quer mandar alguma mensagem além dessa? Inscreva-se no meu canal, compartilha com todo mundo, dá o joinha, tá? Dependendo. Tem uma coisa importante que a gente estava até comentando. Se não tiver a quantidade excepcional de likes, eu não vou soltar o outro que a gente acabou de gravar. É. Meninas, só se tiver recorde de joinha, gente, joinha, hein? Tem que ter essa meta de like, tudo bom. Qual seria a meta? Sei lá, 50 mil? Ai, não sei. Eu só pego gente com conta verificada, né? Então é meio complicado falar sobre isso, sabe? Não sei, 50 gente. Mil likes eu posto 50K. Nesse mês, o próximo. Tu tem 50 mil? Tem. Não, também. Ah, então tá. Vai ser rápido, lógico. Então aí, gente, beijos. Se precisarem de alguma coisa, estou ao alcance no teclado. E lembre-se, como vegetais, bebam muita água e... usem camisinha.